sobre as nuvens, com glória e poder. Ele no céu aparecerá. Maravilhoso e tremendo vai ser o dia em que Cristo voltar e os seus anjos ele enviará aos quatro ventos para reunir seus escolhidos e então soará a trombeta e eu vou subir. Ele voltará pra sua igreja arrebatar e naquele dia se lamentarão os que aqui ficarão, ficarão, e na multidão dos escolhidos eu estarei com toda certeza. Jesus, o meu rei, face a face eu verei, face a face eu verei. Por sobre as nuvens com glória e poder, ele no céu aparecerá. Maravilhoso e tremendo vai ser o dia em que Cristo voltar. Seus anjos ele enviará aos quatro ventos para reunir seus escolhidos e então soará a trombeta e eu vou subir.